Assembleia Geral Convencional da CADB, guiados pela Bíblia e pelo Espírito Santo. Uma noite histórica, cheia de emoção. Assim foi a abertura da Assembleia Convencional CADB 2021, Convenção da Assembleia de Deus no Brasil, realizada no Centro de Convenções Canaã, em Manaus, com o tema Guiados pela Bíblia e pelo Espírito Santo, que ganhou ensinações intrínsecas à Bíblia Sagrada. O presidente da CADB, pastor Samuel Câmara, conduziu a solenidade durante toda a noite e apresentou às autoridades presentes, civis, ministros do Evangelho de diversas denominações e pastores membros da convenção. Entre os convidados, o indicado ao STF, Dr. André Mendonça. Antes da abertura oficial, pastor Samuel Câmara esteve ao vivo na TV Boas Novas para todo o Brasil, em entrevista exclusiva com o presidente da República, Jair Messias Bolsonaro, convidado ilustre, recebido com alegria durante seu discurso no evento. Ele ainda recebeu uma oração conduzida pelo presidente da IEADAM CEADAM, pastor Jonatas Câmara. Senhor dos Exércitos está conosco. Agora espalma a mão do teu irmão e diga: o Deus de Jacó é o nosso refúgio, presidente. Deus lhe abençoe. No nome de Jesus. O pastor Raik Carmelo foi quem ministrou a palavra de Deus, finalizando a noite. Deus me trouxe hoje aqui em Manaus para lhe dizer: se o projeto que você carrega realmente for do céu, descansa, porque até escondido ele vai crescer. A programação da CADB seguiu nesta quinta-feira, com reunião dos membros do Conselho Geral da CADB. E pela tarde, conferências e sessões plenárias, trazendo temas como Lei Geral de Proteção e Dados, Cidadania, com o pastor e deputado federal Silas Câmara. Assuntos de destaques para as crianças. E o ápice do dia foi quando os convencionais manuscreveram a Bíblia Sagrada. Sem se extinguir.